Casa dos Sonhos, versão brasileira, Herbert Richards. Eu tô fazendo uma faxina no ninho onde eu nasci dignamente. Eu tô limpando meu velho ninho. Onis Beltli, Dalitantes Verde, menino. Eu vou visitar meu amigão. Eu vou visitar meu amigão. Ele é um cara chato, mas é mesmo um barato. Eu vou visitar meu amigão. Meu caro amigo Dragonave, chegou bem na horinha de me ajudar com a faxina. Quanta poeira! E isso me faz... Puxa, não vai mais precisar me ajudar a limpar. Porque não há mais nada pra limpar. Pai, eu sinto muito. Eu vou te ajudar a construir outro. Não, eu já me cansei de ninhos. Por um motivo, não são confortáveis. São muito pequenos. Um baita pássaro como eu precisa de um ninho grande. Ou um duplex? E se for sonâmbulo? Nem pensar. Não se pode nem ter privacidade. A única vantagem que há é na chuva. Você pode usá-lo como guarda-chuva. Numa ventania, você pode voar junto com ele. E na neve, você congela, porque não há sistema de aquecimento. Se instalar aquecedor central, o calor pode queimar o ninho e você junto com ele. Não, chega de ninhos pra mim. Eu vou construir um desses ninhos gigantes nos quais as pessoas vivem. Isso vai ser divertido! Eu vou te ajudar nessa, tá? Você vai, mas sob uma condição. Você vai ficar bem longe de mim de bico calado, porque você cospe fogo. Tudo bem, eu prometo! Não é o máximo? Tudo que eu preciso é de um pouco de madeira. É só colocar mais estas madeiras e já poderei me mudar pra cá. Ih, que droga, a madeira não serve. É maior do que a porta. Ih, eu terei que cortá-la na medida certa. Vamos ver. Um, dois, três... Sabia que hoje de manhã o meu pai acordou às 9? 10, 11, 12... O velho já passou dos 80. 81, 82, 83... Ele é um em 1 milhão. 1 milhão e 1, 1 milhão e 2... Ele é legal, a gente se adora. Eu mal posso esperar para completar a minha casa. Pronto, pelo menos vai estar do tamanho certo agora. Gasta-se muitos pregos para se construir uma cama. Essa vai ficar. E tira os pregos. Minha opinião, se eu fosse você, eu usava sempre isso. Muito engraçado, muito engraçado. Eu preciso dar um jeito de tirar essa coisa do meu nariz. Não consigo ver nada. Ah! Nossa, você tá vermelho. Por acaso você tá envergonhado? Oh, Miss Bentley, Sanitante Zesminiu! Ah, estava faltando só o vidro da janela. Ficou lindo de morrer. Oh, Miss Bentley, Sanitante Zesminiu! Esse spray limpa qualquer vidro. Vamos ver. Oh, Miss Bentley, nada como trabalhar na construção da sua casa. Oh, tem uma manchinha aqui. Eu quero ver do lado de fora se também está limpo. É... Tá limpinho. Eu acho melhor eu levantar a janela antes de fazer isso. Travada. Eu vou precisar de toda a minha força. Vamos lá.
É, assim ficou melhor. Aí está. Uma belezinha aí será minha para sempre. E ficará firme para sempre. Claro que ficará, se não espirrar, né? O que estamos esperando? Vamos entrar. Puxa, eu quase esqueci de colocar a parte mais importante de todas. O botão de autodestruição? Não, Dragonave, a placa de lar do Silar. Bom, como diz o ditado, vamos começar tudo do zero. Você vai ficar aqui no seu velho ninho? Bom, mas se não fosse por essa porta, eu não teria um teto sobre a minha cabeça.